Olá, boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje o tema é um tema super interessante, um tema que nós recebemos muitas solicitações e um tema que preocupa muitas pessoas no dia a dia do nosso consultório. Vou começar apresentando para vocês a Clínica Franco e Rise. Ela foi fundada em 1993 pelo Dr. Vanderlei Barbosa Franco e pelo Dr. Roberto Rise. Ela é uma clínica voltada para as doenças do aparelho digestório e na obesidade, sob a coordenação do Dr. Roberto Rise. E eu e a Natália, eu coordeno toda a parte de nutrição da clínica e a Natália auxilia na coordenação dessas lives. É com muita satisfação, né, que eu apresento para vocês mais uma live. Esse projeto ele começou quando chegou a pandemia, e a ideia dessas lives é sempre trazer um conteúdo técnico de qualidade, traduzido de forma simples e acessível, para que vocês possam aproveitar o conteúdo. A live, a nossa ideia é que ela seja sem enrolação. Nós assistimos algumas lives e nós percebemos que as pessoas ou não respondiam a pergunta inicial que foi proposta, ou era muita informação e às vezes o paciente não conseguia entender e compreender a resposta final do tema. Ela acontece toda quarta-feira, às 20 horas. Os temas centrais são obesidade e cirurgia bariátrica, doença do aparelho digestório, alimentação e qualidade de vida, nutrição materna e infantil e nutrição esportiva. O tema que nós mais recebemos solicitação é relacionado com obesidade e cirurgia bariátrica, então acaba sendo um tema mais recorrente aqui nas nossas lives. Quero agradecer o João, antes de começar a discutir o tema, que está sempre aqui conosco nas lives. É ele que faz todo o bastidor para que toda a parte técnica aconteça de forma tranquila. E hoje nós vamos começar a discutir um tema que é queda de cabelo, alteração em unha e na composição corporal no pós-operatório de cirurgia bariátrica. E eu já até chamei de parte 1, porque ele é um tema bastante extenso, complexo e que tem vários aspectos a serem discutidos. E como nós recebemos também muitas perguntas durante essa semana sobre esse tema, eu e a Natália, nós acabamos fazendo uma apresentação aí que ela ficou relativamente extensa, mas completa, e que dependendo da curiosidade de vocês que estão participando aqui, das perguntas que surgirem, se for o caso, na próxima semana nós vamos fazer a parte 2 para completar algum ponto que tenha ficado aí, de dúvida ou alguma informação mais específica que vocês queiram, tá? Então, para começar a falar sobre queda de cabelo, alteração de unha e mudança de composição corporal em cirurgia bariátrica, eu vou falar para vocês as duas técnicas mais feitas no Brasil e no mundo. Uma é o bypass gástrico, que é aquela técnica que transforma o estômago num reservatório menor, e a outra parte do estômago, ela é conectada numa região mais distal do intestino, e naquele estômago pequeno é conectado uma região que nós chamamos, né, de jejuno, lá no, desculpa, de íleo já junto com o coto gástrico. Então, ele é chamado até bypass gástrico em Y de Roux, porque se vocês forem ver ali a imagem, não sei se todo mundo consegue entender, existe um Y em que junta a parte que vem do estômago com a parte que vem daquele estômago escluso, mais a primeira porção do intestino, que é o duodeno e o jejuno, e aí a comida se encontra já lá no íleo, que é justamente uma área em que não absorve tanta parte de carboidrato, de açúcar, etc. E existe a outra técnica operatória, que é o sleeve gástrico, que é uma técnica que só mexe no estômago, retira essa região que está fora do pontilhado e ela é extraída do corpo. Então, essas duas técnicas são as técnicas mais realizadas no Brasil e no mundo, e basicamente nós vamos focar a nossa discussão
relacionada a cabelo, a unha, em cima dessas técnicas, justamente porque se nós fôssemos falar de todas as técnicas, nós não terminaríamos essa live até a próxima semana. É, um conceito importante quando se fala em cirurgia bariátrica é que quanto menor a capacidade de ingestão do paciente, mais importante ele ter o cuidado com a suplementação. Por quê? Quando você soma uma menor capacidade de ingestão com uma área de contato menor, mesmo que a alimentação esteja perfeita, nem tudo aquilo que o paciente precisa consumir todos os dias, ele vai conseguir consumir. E quando você associa a restrição da capacidade gástrica com intolerância a alimentos e alteração da área da absorção, nós temos uma somatória de fatores que podem levar a um consumo nutricional inadequado. E quando eu falo em consumo nutricional, nós temos que pensar que a ingestão alimentar, ela foca em fazer toda uma reposição do que nós chamamos de macronutrientes, que são a proteína, o carboidrato, as gorduras boas e também os micronutrientes, que são as vitaminas e os sais minerais. Se nós formos avaliar os guidelines, que são as grandes recomendações em cirurgia bariátrica, toda vez que eu apresento esse guideline, que é o guideline americano, a última publicação, eu nem faço a tradução, que é para vocês verem na íntegra como que eles apresentam essa recomendação de suplementação nutricional. Então, ali são as técnicas operatórias, onde vocês veem L, A, G, B, S, G, R, Y, G, B e a outra, né? São as técnicas operatórias. Basicamente, nós estamos falando do sleeve gástrico, que é essa SG, e do bypass em Y de Hull, que é o RYGB. Então, se vocês forem ver essas duas técnicas, a recomendação é que se use um multivitamínico, não só um, dois por dia, cálcio na casa mais ou menos de 1.200 a 1.500 miligramas, e pode ser necessário repor a vitamina D, vitamina do complexo B, e outros nutrientes ou micronutrientes que são fundamentais também. E nessa reposição, nós temos que pensar que o nosso cabelo, ele é também um tecido do nosso corpo e que precisa receber nutriente. E se ele não receber toda a carga nutricional que ele precisa, ele vai ficar frágil e isso pode levar a um quadro de queda. Então, a pirâmide alimentar, que é a proposta para a adequada nutrição do paciente que passou por cirurgia bariátrica, tem como base a suplementação nutricional, ingestão de líquidos e atividade física. Depois, a parte proteica, que são as carnes, o leite, o derivado e os grãos. Sequencialmente, a parte de vitaminas, que seriam as frutas, as verduras, os legumes. E já lá no topo da pirâmide, a parte de carboidrato, que é o pão, a batata, o arroz, a massa, e doces e gorduras em maior proporção, eles são o topo da pirâmide. Quando nós temos uma disponibilidade pequena de nutrientes, ou seja, se o padrão da alimentação não está 100% adequado, ou se ele não supre toda a necessidade do paciente, é importante entrar com a suplementação nutricional. Por isso que nós dizemos que a suplementação, ela deve fazer parte da rotina de uma pessoa que passou por cirurgia. Agora, vamos entrar no assunto mais específico, que seria o cabelo. O que é o cabelo? Então, de forma muito simples, ele é um pelo que recobre o couro cabeludo. E ele vem, a palavra vem do latim, né? Capilus. E por isso que muitas vezes a gente fala tratamento capilar, se usa esse tipo de expressão. O cabelo, ele tem uma função estética, sim, e eu diria que talvez essa função para as mulheres seja mais peculiar e valorizada. Existe uma função de proteção mecânica, né, a essa região, que é uma região mais sensível, e também funciona como um isolante térmico. Quando as pessoas olham o cabelo,
se imagina que o cabelo é só aquilo que está para fora da cabeça, e na verdade não. Essa imagem mostra para vocês que o cabelo, mostrando, né, a anatomia do couro cabeludo. Então existe aquela camada superficial onde o cabelo aponta, mas o cabelo ele tem as partes mais internas, que nós chamamos principalmente a raiz do cabelo e o folículo do cabelo são partes importantes do cabelo, e eles ficam numa região de tecido relativamente espessa, junto com um lugar que tem algumas glândulas de gordura, glândulas que fazem a transpiração, que fazem esse controle térmico, tá? Então, o cabelo ele não deve ser olhado só aquilo que está fora da camada da pele, ele tem uma participação mais profunda. E agora, no próximo slide, eu vou mostrar para vocês uma foto mais detalhada do cabelo. Então, quando nós olhamos o cabelo, nós temos, né, essa parte que entra para dentro da pele, que é o que está para baixo do rosinha, e ele é formado por algumas partes, e que são partes importantes e são as partes que levam a nutrição para o fio, tá? Então, aquela parte mais redondinha do final, que parece uma raiz de uma planta, ela é chamada de bulbo capilar, e ela é formada por duas partes importantes, né? A matriz capilar e também a papila dérmica. Um pouco mais acima, que é aquela região mais espessa ainda, é onde tem o que nós chamamos de bainha radicular, e tem um músculo, esse em rosa que fica na lateral, é o músculo que é quem vai fazer o processo de empurrar o cabelo para fora conforme ele está nascendo. Aquela bolsinha amarela é a glândula sebácea, algumas pessoas têm uma produção mais intensa de gordura, outras menor. E existe o que nós chamamos de medula, córtex e cutícula, que fica ali no eixo do cabelo, já na parte mais próxima que vai ejetar o cabelo lá para fora. Então, se eu for dividir, né, a medula, ela é a parte central do fio. Existe uma substância oleosa que tem afinidade com queratina, por isso que muitas pessoas falam, a queratina faz bem para o cabelo. De fato, porque essa região ela vai fazer esse contato com a queratina. O córtex é como se fosse o coração do fio capilar, ele determina a resistência, elasticidade e cor. Algumas pessoas têm um cabelo mais fino, mais quebradiço, de cor clara, outras de cor mais marrom ou mais escura. E essa região que vai determinar essa característica do cabelo. E a cutícula, que é uma camada mais externa do fio, que é quem protege a estrutura e ela tem uma cor mais transparente. Tá? O cabelo, apesar das pessoas imaginarem que ele saiu, pronto, ficou, é só isso que acontece, não, ele passa por fases. O cabelo são fases constantes, ou seja, ele está o tempo todo em constante crescimento, mudança, amadurecimento dentro dessas fases, tá? Então, existe uma fase chamada anágena, que é a primeira fase ali da figura que eu tô mostrando para vocês, que é a fase que determina o crescimento do fio do cabelo. Existe uma fase chamada catágena, a fase anágena é o maior período de duração, é a fase que tem maior período no nosso cabelo. Depois tem uma fase chamada catágena, que é quando o cabelo começa a morrer, e aí depois que ele morreu, ele entra na fase telógena, que é um fio morto, começa a ser empurrado pelo próximo fio que está vindo embaixo, tá? Então, esse ciclo é importante vocês entenderem, porque quando a gente tem queda de cabelo, é importante passar por um profissional da área, um dermatologista que tem experiência com queda de cabelo, que muitas vezes ele também vai avaliar qual é a fase que esse cabelo está caindo, se ele está mais caindo na fase anágena, ou seja, o cabelo nem cresce, ou se é um cabelo que está muito fraco, fino, quebradiço, se é um cabelo que está sem cor, se está opaco, ou se ele morre e não está vindo outro fio no lugar desse que caiu, tá?
Então, essa troca de cabelo constante, ela acontece para todo mundo, seja mulher de sexo masculino, ou seja sexo masculino, ou seja sexo feminino, tá? E aí o dermatologista, ele consegue avaliar qual é essa fase, e isso também pode determinar a conduta mais adequada para fazer a recuperação desse cabelo. O cabelo, ele é composto por diversos nutrientes: carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre. E associado a ferro, cobre, zinco, iodo, etc., é o que vai dar a estrutura do cabelo. Então, quando a gente pensa em cabelo, não é só um nutriente importante. Vocês já devem ter ouvido falar: ah, fulano tá com anemia e ele teve uma queda de cabelo importante. Por quê? Porque se vocês forem olhar ali no diapositivo, o ferro é um dos componentes que participa da formação do cabelo. Quando a pessoa está com uma anemia ferropriva, o cabelo fica mais fraco, quebra. Assim como quando existe deficiência de silício, de cálcio também, de aminoácidos que são constituintes das proteínas que nós consumimos, a própria proteína ou alguns tipos de gordura boa, tá? Também são fatores que levam a uma queda de cabelo. E considerando esse conceito, vem sempre a pergunta: mas como que nós vamos avaliar um processo de queda de cabelo? Então, uma forma é a própria análise do profissional, do dermatologista clínico, e pode ser correlacionado com alguns hormônios e algumas dosagens nutricionais, como ferritina, que é o estoque de ferro, proteínas totais e frações, e nutrientes como o zinco, por exemplo, além de hormônios como LH, FSH, o transportador, e hormônios da tireoide. Quem também tem quadro de hipotireoidismo, aquela doença em que o TSH fica mais aumentado, essa alteração também leva a um quadro de queda de cabelo mais acentuado e ou unhas fracas e com descamação. Então, o diagnóstico pode ser laboratorial associado com o diagnóstico clínico. E lembrem que tem algumas quedas de cabelo que não tem nada a ver com a cirurgia em si ou com o aspecto nutricional. Existem quedas de cabelo que são relacionadas com questões hormonais e precisam ser tratadas de forma específica pelo endocrinologista, muitas vezes junto com o dermatologista, tá? Quando eu foco no aspecto nutricional, claro que uma má nutrição, ou seja, uma má ingestão alimentar e ou um não consumo adequado de suplementos, ele pode levar a um quadro de deficiência de vitaminas e minerais, bem como de proteína, e isso vai alterar não só o crescimento, como a estrutura, como a cor do cabelo. Também, não sei se vocês já ouviram falar, mas existem algumas doenças por deficiência nutricional em que as pessoas ficam com o cabelo esbranquiçado, fica com o cabelo manchado, e quando nós batemos o olho, um profissional da área da saúde já desconfia que pode estar correlacionado com alguma alteração nutricional, e aí se faz a avaliação, a dosagem mais específica. Eu trouxe para vocês um trabalho mostrando, né? Esse trabalho, ele fala sobre a queda de cabelo em mulheres com obesidade severa e mórbida submetida à cirurgia bariátrica. Então, existem sim trabalhos que correlacionam, mas principalmente focando no estado nutricional. Então, o objetivo desse trabalho foi comparar o estado nutricional, principalmente considerando a dosagem de zinco, de ferro, de cobre, de selênio e de proteínas em mulheres que apresentam diferentes graus de alopecia, ou seja, de queda de cabelo, após 6 meses de cirurgia bariátrica. Eles englobaram tanto o bypass quanto o sleeve, que é a gastrectomia vertical. Essas pessoas foram divididas em 2 grupos, com queda leve e com queda importante, e o N é muito parecido, ou seja, o número de pessoas avaliadas foi muito parecido, 42 em um grupo, 45 em outro grupo. E o que eles concluíram? Que pacientes que perderam mais peso
apresentaram maior comprometimento dos níveis de ferro e zinco, ou seja, uma perda de peso muito rápida, muito acentuada, sem a reposição nutricional adequada, pode ser uma causa, não é a única causa, mas pode ser uma causa que leva à queda de cabelo. Portanto, eu já vi até que apareceu uma pergunta aqui, que é, gostaria de saber se é frequente ter queda de cabelo, mesmo utilizando a suplementação diária, e se deve ser evitado aplicar algum produto no cabelo. Então, a queda de cabelo mais acentuada, ela acontece no período de maior perda de peso, que é ao redor do terceiro, quarto mês de cirurgia. Por que que acontece ao redor do terceiro, quarto mês de cirurgia? Porque quando o paciente opera, nos primeiros meses ele tem uma queda de peso mais acentuada, que vai até o sexto mês, e aí até chegar a uma queda de cabelo, demora um pouquinho, mas ao redor do terceiro, quarto mês de cirurgia é quando nós observamos um discreto aumento de queda de cabelo. Também, ninguém vai esperar o cabelo ficar caindo e despencando para fazer alguma coisa. Ao menor sinal de que começou a ter um aumento de queda de cabelo mais acentuado, automaticamente já se faz toda uma reposição nutricional. E esse trabalho, apesar dele não ser tão recente, ele é um trabalho de 2007, eu trouxe para mostrar para vocês que não é só em cirurgia bariátrica. Então, dietas com restrição moderada, eu não estou falando nem com restrição severa de energia, eles acabam interferindo esse tipo de dieta, ela acaba não possibilitando ser tão balanceada. Portanto, o que que acontece? Existe uma ingestão nutricional não tão adequada, principalmente na parte de alguns minerais, o que leva a quadros de queda de cabelo também em uma porcentagem acentuada de pacientes. Então, a prevalência de queda de cabelo, ela está relacionada com o processo de restrição nutricional, de perda ponderal acentuada, sem a adequada reposição nutricional. Aquela queda de cabelo por aspecto hormonal, ela não está relacionada à cirurgia bariátrica. E aí é um outro tratamento quando nós falamos na alopecia androgenética, por exemplo. Tá? E aqui é um outro trabalho interessante que eu pus para vocês só o destaque, né, de alguns pontos importantes, que foi um trabalho feito com 42 mulheres submetidas a sleeve gástrico e foi feita uma avaliação de micronutrientes. O que que são micronutrientes? A parte de vitaminas e sais minerais, comparando o pré-operatório, 3 meses de cirurgia, 6 meses de cirurgia e 1 ano de cirurgia. E o que que eles observaram? Que, primeiro, nem todos os pacientes que apresentaram a queda de cabelo apresentaram deficiência desses nutrientes, ou seja, existem outras causas de queda de cabelo que não só a causa nutricional. Esse trabalho foi feito com sleeve, mostrando que também em técnicas que as pessoas falam, é mais restritiva, é uma técnica que mexe menos com o organismo, também existe a preocupação da questão da queda de cabelo. E quando se tem uma queda de cabelo, existe uma relação com nutrientes chamados o zinco e o ferro, por exemplo, que são nutrientes importantes e são nutrientes que participam da formação do cabelo, tá? Mas não é só a questão cabelo que nos preocupa. Existem outros processos que nós chamamos de outras desordens estéticas e que muitos deles são processos naturais. Um deles é o envelhecimento cutâneo. Muitas pessoas têm preocupação com a flacidez de pele, o que que vai acontecer com a minha mão, etc. Isso é um conjunto, tá? Quando nós falamos no padrão da dieta ocidental, em que existe um alto consumo de alimentos industrializados, alto consumo de densidade calórica, de sal, de gordura saturada, que é aquela presente nas bolachinhas, que é aquela gordura de qualidade ruim, baixo consumo de fibras e baixo consumo de vitaminas e minerais, isso pode favorecer um envelhecimento precoce da pele.
Agora, a pele, ela não está também só relacionada com o consumo alimentar. Ela está relacionada com características genéticas, com exposição solar, com o tipo de pele, com o tipo de produto que se usa, com os cuidados que são cuidados que nós devemos ter no dia a dia com a nossa pele, e esses cuidados eles podem prevenir, diminuir algumas reações que nós chamamos de reações de oxidação. Então, existem substâncias que são antioxidantes, né? Muitas mulheres falam: ah, eu uso produto antioxidante na minha pele. O que que esse antioxidante vai fazer? Ele vai diminuir ou bloquear as reações que substâncias chamadas radicais livres fazem na pele, e com essas substâncias, né, você consegue melhorar a saúde da pele. E aí, nessa imagem, mostra quais são os fatores que aumentam esse processo de oxidação. Primeiro, o raio ultravioleta do sol. Segundo, a poluição. Terceiro, uma alimentação inadequada ou deficiente em nutrientes. E quarto, o estresse, que também é um fator. Aí vem a pergunta: mas como que nós vamos controlar o estresse, controlar todos esses fatores? Alguns fatores estão ao nosso alcance em termos de controle, mas outros não. Como eu sou nutricionista, o que eu vou falar para vocês é da questão de nutrientes. Pode voltar ao slide. Então, carências nutricionais como vitamina A, E, C, zinco e minerais como selênio e zinco, eles aceleram o processo de envelhecimento da pele. Eles pioram esta qualidade da pele. Então, cuidar não é cuidar quando a pele já está ruim. O cuidar deve ser desde cedo para prevenir esse envelhecimento. E do ponto de vista nutricional, o que que previne esse envelhecimento? É uma alimentação equilibrada. Pode passar o slide. A alimentação equilibrada, ela é baseada em um consumo adequado de frutas, verduras, legumes, que são substâncias ricas em antioxidantes, retardam com isso o envelhecimento da pele e, além disso, melhoram o aspecto geral da pele. Os antioxidantes, eles agem em sinergia, ou seja, um ajuda o outro. E quais são os nutrientes importantes? A vitamina C, como já foi dito, a vitamina E, substâncias chamadas de licopeno ou carotenoides, que aparecem em alimentos mais laranjas, como cenoura, laranja, mamão, flavonoides, que também são substâncias que nós encontramos no suco de uva, na uva, em algumas bebidas como chás, eles são ricos. A cisteína, que é um aminoácido, e minerais como selênio e zinco, que também nós encontramos nas carnes, os alimentos proteicos, eles são fontes importantes. Portanto, não adianta também só comer vegetais, a gente precisa ter um conjunto de nutrientes sendo consumidos com regularidade. E aí, com esse conjunto de nutrientes, automaticamente nós conseguimos compor toda a parte de alimentação e nutrição, e com isso garantir uma boa saúde da pele, tá? Eu juntei o tema cabelo e pele antes de mostrar para vocês um vídeo super interessante, e aí depois nós vamos falar um pouquinho sobre a unha e entrar especificamente em nutrientes importantes, tá? Então agora eu vou pedir para o João passar para vocês um vídeo que gentilmente a fisioterapeuta Juliana Franzotti, que tem muita experiência nessa área, trabalha com bariátrica há muito tempo, e ela vai falar um pouquinho para vocês sobre a experiência dela com essa questão de cabelo e de pele. Depois eu vou começar a ver as perguntas que vocês fizeram, vou responder as perguntas específicas. Quem tiver dúvida, curiosidade, qualquer informação que precisar, vai postando aqui, que no final a gente vai compilando essas informações e respondendo para vocês. João, pode colocar o primeiro vídeo. Oi, pessoal! Em primeiro lugar, gostaria de dizer que é um prazer estar aqui com vocês,
compartilhando sobre essas informações de fisioterapia bariátrica e de tricologia, num evento da doutora Alessandra e doutor Rizzi, que são sempre eventos que trazem muito conteúdo para nós profissionais e para vocês pacientes. E hoje eu vou falar da minha nova grande paixão, que é a tricologia, em relação, né, então, à tricologia na cirurgia bariátrica. Tricologia, para quem não sabe, é o estudo e o conhecimento de tudo relacionado com os pelos e cabelos do nosso corpo. E nós vamos abordar isso no decorrer aí dessa live a respeito de tudo que a gente pode fazer no pós-operatório para ficar com a cabeleira bem bonita e bem magrinhos e magrinhas, tá bom? Então, oi, a Natália chegou. Oi, Natália, tudo bem? Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite a todos, pessoal. Obrigada, Alessandra. Eu coloquei esse vídeo para vocês começarem a entender primeiro esse tema, né, de tricologia, que é justamente essa área que estuda essa questão do cabelo e como que a gente pode cuidar desse cabelo, algumas estratégias que podem ser utilizadas para essa questão do cabelo. Então agora eu vou chamar o segundo vídeo da Juliana, que ela fala um pouquinho mais especificamente sobre a abordagem não nutricional, que eu estava falando com vocês até agora, é sobre a abordagem nutricional, e ela vai falar um pouquinho sobre a abordagem não nutricional em relação à queda de cabelo. Pode passar o vídeo. Uma das curiosidades que todo mundo tem é como é que é o tratamento, né, capilar ou a tricologia no pós-operatório da cirurgia bariátrica. Então, coisas importantes a serem ditas. Todo mundo tem que estar com a parte nutricional em dia, ou seja, tem que estar acompanhando a nutricionista da sua equipe, tem que estar com os exames laboratoriais ok, com todas as reposições, com todas as suplementações em dia, porque dá muita diferença. Para nascer o cabelo, a gente precisa que chegue lá no bulbo, lá na matriz germinativa, lá no bulbo capilar, a gente precisa do quê? De oxigênio e precisa de sangue, chegando rico em micro, macronutriente e proteína, para fazer a produção do fio. Tem que lembrar que o cabelo, né, o folículo piloso, ele trabalha 24 horas, incansavelmente. É um lugar de alta multiplicação de célula, de muita mitose. E para ter mitose e produção de fio, tem que ter os nutrientes. Micro, macro, proteínas e o oxigênio somando a tudo isso para acontecer o crescimento do fio. Então, estando tudo ok da parte nutricional, a gente vem para a parte de fora, que a gente chama parte out. Então, a parte in é com a tua nutricionista, com o teu cirurgião, e a parte out é esse trabalho que a gente vem desenvolvendo agora, que é usar a tecnologia somado à ciência, que nós já temos hoje em dia, e isso é muito bom no nosso país, para trazer, então, um jeito de aumentar a produção dos nossos fios. Não é mágico. É um tratamento onde a gente tem que fazer um estudo do couro cabeludo através de um exame que chama tricoscopia. E então a gente pode usar uma gama de equipamentos, uma gama de cosméticos, uma gama de dermocosméticos na aplicação desse couro cabeludo para somar a parte in que veio da nutrição com a parte out, que é externa, que aí seriam então os equipamentos, os tônicos, os sérums, as loções, os cremes, as pomadas e todos os procedimentos que vocês já devem ter escutado em algum momento. A gente tem laser de baixa intensidade, tem LED, tem alta frequência, tem vacoterapia, tem microagulhamento, que é muito famoso aí no Instagram, que é famoso no Facebook, as pessoas compram os rollers e vão fazendo loucuras, não façam isso, né? Então tem todos esses produtos e equipamentos, né? Tem coisas veganas, coisas da natureza, que são os óleos essenciais, ativos poderosíssimos que a gente pode fazer. Mas tem que ser tudo à base de avaliação, entendendo o que a pessoa faz, como é a qualidade de vida dela, como é a qualidade do sono, se ela está inserida numa equipe multidisciplinar. Porque a parte in, a parte out, também tem a parte psicológica, que é a atuação
muitas vezes, então, da parte da psicóloga junto a todos esses transtornos e distúrbios capilares que podem existir. Então, a minha dica é: quer fazer um bom tratamento capilar? Comece tendo uma boa nutrição e aí vamos tentar entender o que está acontecendo para somar as duas coisas para fazer a produção desse cabelo bem bonitinho. Legal, Juliana, obrigada. E um conceito que eu queria passar para vocês é que, assim, não tem descrição em literatura de calvície por cirurgia bariátrica, tá? A calvície, ela tem outras causas, e a cirurgia bariátrica, ela só pode levar esse quadro que nós conversamos, de um emagrecimento intenso, de uma não reposição adequada nutricional, se isso acontecer. Isso faz com que o fio do cabelo se torne mais fino, mais fraco e quebradiço, e aí o cabelo cai, e quando cai, ele não cai quantidade pequena, ele cai quantidade significativa, e aí fazendo a adequada reposição nutricional, normalmente esse cabelo volta a crescer e ganha força, tá? Eu tô vendo aqui que tem até alguns pacientes participando, que são pacientes operados há algum tempo, e eles podem até dar o depoimento deles, alguns tiveram queda de cabelo, e esse volume depois voltou ao normal. Outras pessoas que já têm o cabelo mais frágil, às vezes tem queda de cabelo, volta, o volume fica um pouquinho menor, e isso vai variando, tá? Eu vou ver algumas perguntas que chegaram aqui. Então, a Carla Dias, boa noite, estou me preparando para a cirurgia e confesso que estou morrendo de medo de queda de cabelo. Carla, não precisa ter medo em relação à queda de cabelo. Toda a equipe de cirurgia bariátrica está treinada para ter um olhar atento a esse processo. Se você já tem um quadro de queda de cabelo mais acentuado no pré-operatório, nós vamos fazer toda a reposição nutricional necessária nesse pré. E se for o caso, já passar com um profissional, um dermatologista que seja especializado no atendimento de queda de cabelo. E ao menor sinal de que essa queda de cabelo está se tornando mais acentuada, se faz a conduta nutricional que for necessária, tá? A Cris Leite, boa noite. Gostaria de saber por quanto tempo o nosso cabelo cai depois da bariátrica. A queda, como eu já falei, ela inicia ao redor do terceiro, quarto mês. E o tempo que dura a queda é muito individualizado, mas geralmente ela está correlacionada com o período de maior perda. Normalmente ela começa no terceiro mês e lá pelo sexto mês isso já estabilizou e o cabelo já está voltando a nascer e crescer, tá? E como eu falei para vocês, não é uma queda descontrolada, não é que simplesmente o cabelo cai e nada pode ser feito, tá? A gente consegue, existem recursos justamente para ajudar as pessoas que estão com esse problema. Quem já toma complementos que estão relacionados com a questão de queda de cabelo por alopecia androgenética vai ter que continuar fazendo a reposição, tá? Se for hormonal ou com alguns produtos específicos. A Patrícia pergunta: olá, gostaria de saber se é frequente ter queda de cabelo mesmo utilizando a suplementação diária. Então, isso eu já respondi, né? É muito individual de cada paciente, depende se já tem queda ou não, se tem quadro de hipotireoidismo prévio que não está controlado, aí uma série de fatores, e se deve ser evitado aplicar tintura em algum período após a cirurgia. A gente só recomenda evitar processos mais agressivos quando está num quadro muito intenso de queda de cabelo, tá? Fora isso, não necessariamente. Eu tive uma paciente há muitos anos atrás, que ela estava com cabelo ótimo, perda de peso ok, e aí ela foi fazer uma química para alisamento no cabelo, mais tintura, não sei o que, e ela teve uma queda super importante. E aí nós fizemos todo o acompanhamento, dermatologista também, mas aí depois a própria dermato viu que o couro cabeludo dela ficou todo queimado, com bolhas, ou seja, esse produto acabou causando uma lesão no couro cabeludo dessa pessoa, dessa paciente, não é por causa da cirurgia bariátrica, então provavelmente a química que ela fez foi o fator de maior impacto nessa queda de cabelo e não exatamente a cirurgia bariátrica. Então a gente não pode confundir diagnóstico, tá?
Não pode dizer que todas as quedas e todas as causas de queda de cabelo, elas têm relação com a cirurgia bariátrica. Vanessa, tudo bem, Vanessa? Bem-vinda, prazer. Obrigada por nos passar informações. Nós que agradecemos por vocês participarem, por vocês solicitarem as informações. Isso é o que nos motiva a manter essas lives e a continuar esse processo. Natália. Eu até ia comentar um pouquinho, né, que hoje, até por coincidência, atendi uma paciente que ela também já tinha uma queda de cabelo antes da cirurgia, e ela está fazendo acompanhamento com um especialista, né, com uma dermatologista especializada, e até um pouco do que a Juliana comentou, dessa questão do lado emocional. Então, ela fez até os exames, né, para avaliar a origem dessa queda de cabelo dessa minha paciente. E até ela está com 4 meses de cirurgia, mais ou menos, essa paciente, que seria o momento em que a queda de cabelo por conta da cirurgia poderia estar mais aumentada, mas ela fez toda a análise, né, do fio, e ela falou que toda a parte nutricional dela está super em ordem, e que existe um componente aí, claro, genético no ponto de vista dela, e também nessa parte de estresse, da parte psicológica. Então, é isso que a Alessandra comentou, que nem sempre tudo está relacionado com a cirurgia. Então, é importante essa avaliação com o especialista. Uhum. A Vanessa, então, até dando continuidade aí com os comentários, a Vanessa comentou, né, que tive queda de cabelo acentuada entre o 4º e o 9º mês. Após esse período e mantendo a suplementação adequada, meus cabelos voltaram a crescer. E hoje está super cabeluda, e é isso mesmo que a gente observa mesmo na nossa prática. A Natália também, que está aqui, que é uma paciente nossa super antiga, que comentou também que a queda foi até o 6º mês, que é o que realmente a gente observa por ser o período onde o paciente está perdendo mais peso, mas em alguns períodos do ano tem oscilações de queda. Amo o complemento recomendado pela doutora Alessandra. Que ajuda muito, né? Ou seja, nós não deixamos o paciente sem a reposição nutricional, né? Assim que identificamos uma queda ou início de queda, toda a reposição ela é feita de forma adequada. Agora, bem lembrado aqui, a Isabel citou um aspecto que às vezes as pessoas não conhecem. Tem pessoas que arrancam o cabelo e comem o cabelo. Esse consumo de cabelo, ele é considerado um transtorno psiquiátrico e esse precisa de cuidado. E aí, às vezes, a pessoa tem buracos na cabeça, porque sem perceber ela fica arrancando de lugares específicos e comendo. Existem até problemas que nós já vimos, eu não vi em paciente bariátrico, mas paciente sem ser bariátrico, de um consumo excessivo de cabelo, e forma um bolo duro, parece um novelo de lã dentro do estômago, e que é complicadíssimo isso, porque fica a dúvida, retirar ou não retirar, né, que se chama um bezoar. E às vezes tem que ser retirado por cirurgia mesmo, não dá para retirar por endoscopia, dependendo do tamanho, e sai uma massa gigante, e que isso atrapalha toda a ingestão alimentar do paciente, sem perceber, ele faz isso, tá? Isso é uma doença que precisa de tratamento. Até a Bel comentou ainda, né, que é importante lembrar que não é causado pela cirurgia, mas pelo estresse, por questões psiquiátricas, então é importante sempre avaliar e perceber se ocorre e fazer o tratamento adequado. A Rosângela também, que está sempre aqui com a gente, comentou que teve queda de cabelo, mas não intensa, com a suplementação, logo voltaram ao normal. Até hoje, quando tenho muito estresse, tenho queda, mas renascem todos. Fez a cirurgia há 14 anos e faço acompanhamento com toda a equipe até hoje. E ela fala, não tenham medo. Realmente é uma preocupação aí grande que a gente vê, né, Rosângela, com os pacientes, mas isso é algo que a gente realmente consegue aí, com a suplementação adequada, fazer o controle dessa queda. Sim, com certeza. Agora, pode subir o próximo vídeo da Juliana? Agora, eu vou falar para vocês um super mito da tricologia, que eu recebo também lá, um monte de perguntas no consultório, no direct, sempre alguém pergunta alguma coisa sobre isso.
É verdade? A pergunta sempre é essa. É verdade que lavar os cabelos todos os dias aumenta a queda? Ou então as pessoas colocam assim: eu vou lavar o cabelo uma vez por semana porque daí o cabelo cai menos. O que que você acha? Você acha que é legal lavar pouco ou você acha que é legal lavar sempre? E assim, quando eu converso esse assunto com os pacientes lá no consultório de tricologia, 89%, 90%, quase uma totalidade, acha que se lavar os cabelos todos os dias tem uma perda maior. Mas eu digo para vocês que é totalmente o contrário. Quanto mais limpo tiver o seu couro cabeludo, menos queda de cabelo você vai ter. Pensa comigo aqui, quantas vezes por semana você toma banho? A gente espera que todos os dias, pelo menos uma vez por dia, certo? E aí tem gente que lava o cabelo, o quê? Uma vez a cada 4, 5 dias, né? Uma vez por semana. Ou então, antigamente, antes da pandemia, ia no salão de beleza só de sábado para lavar o cabelo. Não tem como, gente, nascer um cabelo legal ou então impedir a queda de um cabelo se o ambiente estiver sujo. Vamos pensar assim num jardim. Num jardim todo sujo, então com sujidade, com um monte de lixo. Você acha que vai nascer planta bonitinha? Você acha que vai nascer uma rosa? Vai nascer uma flor bonita naquele lugar? Com certeza não. E o nosso couro cabeludo é a extensão da nossa pele, é exatamente a mesma coisa. Então, se tem uma dica que eu dou para você que fez ou que vai fazer a cirurgia, que quer ter uma boa saúde capilar, é lave seus cabelos e o seu couro cabeludo constantemente. Aí você pode dizer, mas meu cabelo fica com muito frizz. Meu cabelo fica de um jeito ou de outro. Tem que adequar o shampoo, tem que adequar o condicionador, tem que ajustar o uso de equipamentos de calor para o cabelo ficar bonito e o couro cabeludo ficar limpinho e o cabelo crescer com muita saúde. Realmente é uma pergunta frequente, né? Antigamente, mulheres no período menstrual não lavavam o cabelo, e de fato, essa gordura, inclusive, ela pode entupir, né? A região em que o folículo piloso ele sai para fora, e com isso você não consegue ter um cabelo que sai, né? Com naquele adequado processo de crescimento. Então, de fato, acho que essa dica da Juliana foi bem importante, eu concordo com ela que é uma pergunta bastante frequente. Karina Lopes, olá pessoal, eu faço escova progressiva. O ideal é fazer minha manutenção dessa escova progressiva antes ou após a cirurgia? Escova progressiva, Karina, que tem formol, ela por si só é uma agressão ao fio. Então, tomar muito cuidado, principalmente se você fizer muito próximo da cirurgia. Ou se você fizer nesse período de maior risco de queda de cabelo. Aí teria que avaliar o volume de cabelo, se você já tem queda ou não, para tomar uma decisão conjunta se vale a pena o risco ou não. A Vanessa, né, fez outro comentário. Outro suplemento que utilizo até hoje diariamente é a proteína do soro do leite. Percebo que faz muita diferença. Com certeza, Vanessa. Um dos componentes importantes do cabelo é a proteína e os aminoácidos, que são os componentes dessas proteínas. Então, se você consome a dosagem adequada de proteína, também você tem uma chance melhor de uma pele melhor, de uma unha melhor e de um cabelo melhor. Ótimo. Quer fazer um comentário, Natália? Não, acho que é isso mesmo. A gente vai até conversar agora um pouquinho mais para frente sobre os nutrientes específicos, e sem dúvida a proteína é um dos componentes mais importantes, tá? Legal, vamos passar para o próximo tema, então? Vamos falar sobre unhas, Natália. Bom, então as unhas, né? Esse nome unha vem do latim úngula, que significa garras. Ele é um anexo cutâneo, então formado principalmente por queratina. Eles são placas, né, córneas translúcidas e achatadas, que têm uma função basicamente de proteção e de precisão dos movimentos. E a composição da unha basicamente é de cálcio, de cobre, de manganês, de zinco e o ferro, tá? As características da unha, na verdade, ela tem essa flexibilidade
porque no próximo slide, se quiser passar, ela é formada, né, por fosfolípides e água, então ela tem essa característica de ser mais flexível. O cálcio, ele traz esse, né, o fosfato, os cristais, então formam essa flexibilidade também, além do cobre, do manganês, do zinco e do ferro. E principalmente a dureza da matriz, da unha, essa matriz proteica, ela é rica principalmente em enxofre. Então, basicamente, essa é a combinação e a composição das unhas, e a gente já pode começar a pensar que a deficiência de alguns desses nutrientes, como o cálcio, o ferro, o zinco, o cobre, que a Alessandra já falou, que podem, né, estar relacionados, durante esse período da cirurgia, uma deficiência maior desses nutrientes, então a gente já pode pensar que isso interfere, na saúde, e na dureza, né, da unha. Existe, na verdade, uma síndrome, né, que se chama síndrome das unhas frágeis, onde essas lâminas, né, que são as unhas, elas ficam muito quebradiças, ficam frágeis, fracas e com aquele aspecto de lascada, né? Então parece que vão saindo aquelas folhinhas da unha. E também com o crescimento mais lento, tá? Então no próximo slide, a gente mostra aí que realmente em torno de 20% da população em geral tem essa síndrome das unhas frágeis, sendo mais comum nas mulheres. E as causas, elas são incertas, né? Então, existe algumas causas até vasculares, físicas, de traumas. Então, se foi uma unha que foi batida, ela pode, na verdade, se tornar uma unha, com uma saúde não tão boa e deixar essas unhas mais frágeis e mais lascadas, tá? Na verdade, a suplementação, ela segue basicamente o mesmo protocolo que a gente usa para a queda de cabelo, tá? Então, os nutrientes basicamente que são envolvidos na saúde dos cabelos, até da pele, também é da unha, tá? E aí, esse é um ponto que a gente vai começar a discutir com vocês agora, os nutrientes e o papel deles na saúde aí do cabelo, da pele e da unha, tá? Então, a proteína, né, como a gente até já estava falando, ela é extremamente importante, né, para crescimento e para regeneração dos tecidos. Então, tem a taurina e os aminoácidos sulfurados, eles trazem essa proteção. Então, a deficiência de alguns aminoácidos, né, que os aminoácidos eles formam a proteína, podem estar relacionados com a diminuição do crescimento dos cabelos e também da unha. Então, como a gente já vem falando sempre, né, que a base da alimentação do paciente bariátrico é a proteína, também ela vai, ajudar nessa saúde do cabelo e da unha. O colágeno, que também, né, para alguns pacientes é sempre uma pergunta, uma dúvida se deve suplementar ou não. Então, o paciente ele pode sim usar o colágeno hidrolisado, ele tem um papel, né, ele é encontrado, na verdade, o colágeno, né, nas estruturas dos tecidos conjuntivos, das cartilagens, então no cabelo, na pele, no osso. Ele é formado principalmente por aminoácidos também. E a síntese do colágeno tem a participação fundamental da vitamina C. Então, na verdade, a gente pode pensar que sim, nós podemos usar um suplemento, né, de colágeno, a gente tomar o colágeno, mas também garantir que a gente forneça, nutrientes adequados através da alimentação para que a síntese, ou seja, a produção do nosso colágeno, ela seja formada de uma forma adequada. E a vitamina C é uma das vitaminas que está mais relacionada, com essa produção adequada do colágeno. A gente sabe que existe, né, uma diminuição do colágeno, da produção do nosso colágeno após os 30 anos, 35 anos, mas ainda existe aí muita controvérsia, né, de que se a gente tomar o colágeno, ele vai ter o mesmo efeito na nossa própria síntese do colágeno. Então, é algo que a gente pode usar sim e avaliar, caso a caso, a necessidade e avaliar o resultado dessa suplementação na saúde do cabelo e da unha, tá? A vitamina C também ela é importante, né? Ela é uma vitamina que a gente chama de hidrossolúvel, que é fundamental até para cicatrização, por interferir aí na capacidade, né, de fibroblastos para sintetizar esse colágeno e formar
uma cicatrização adequada. E sem dúvida, a deficiência da vitamina C, ela pode estar relacionada sim à queda de cabelo. Então, essa é uma vitamina que está no nosso protocolo até de exames de sangue que o paciente faz no pós-operatório. E a qualquer sinal também dessa deficiência de vitamina, a gente já também entra com suplementação específica, tá? O zinco também, ele é um microelemento fundamental na importância da imunidade, de função reprodutiva, também da cicatrização, da manutenção da pele, da formação e da ação de vários hormônios. Ela é, né, um componente, é um nutriente antioxidante e está super relacionada com o fator de crescimento e desenvolvimento dos cabelos. E a deficiência do zinco, especificamente, ela que traz, na verdade, esses cabelos que ficam mais finos, mais quebradiços, sem brilho e, às vezes, até o fio mais avermelhado. Então, a gente consegue avaliar bem, ele fica com algumas manchas, o fio, algumas manchas vermelhas. Isso pode ser um sinal de deficiência de zinco, tá? Além disso, a biotina também, que é um nutriente aí que a gente faz parte do complexo B, e que ela é extremamente relacionada aí com a saúde do cabelo e da unha. Então, vários suplementos, eles têm como base aí, como componente, a biotina, no próximo slide. E também a deficiência, ela pode estar relacionada aí com a queda de cabelo e com também essa despigmentação dos fios, tá? E a vitamina B12 também é uma vitamina do complexo B, que também está relacionada com essa questão da queda de cabelo, com o ressecamento até da pele, com a fragilidade das unhas. Ela é principalmente responsável pela ativação dessa síntese da queratina, que a gente falou que é a formação da unha, para deixar ela mais durinha, pela formação do caroteno, que ele é responsável também pelo crescimento e a resistência e fortalecimento aí dos fios, dos cabelos e das unhas, tá? E por fim, a gente queria destacar, né, para vocês o selênio, que também está relacionado com a integridade dos cabelos e das unhas. Ele é utilizado, inclusive, no tratamento de caspa, de seborreia. Também é um nutriente antioxidante. E a deficiência pode levar, realmente, à perda de cabelos, deixar as unhas frágeis, esse clareamento também dos cabelos. E o excesso de selênio, ele pode gerar deformações. Então, deixar a unha mais, com uma formação irregular. Então, também é uma característica. E o ferro, por fim. Que a deficiência, aí, mesmo sem a presença de uma anemia, né, formalmente, ela está fortemente relacionada com a queda de cabelo. Ela é envolvida, né, no processo dessa divisão celular que a Alessandra explicou no início, do bulbo capilar. Então, não só o ferro, mas a ferritina, que é o estoque de ferro, é um dos componentes aí até dos exames de sangue, também a gente faz periodicamente, que essa deficiência aí de ferro ou do estoque de ferro, que é a ferritina, também está bastante relacionado com a queda de cabelo, tá? Alessandra, quer fazer alguma comentário? Não, só apareceu aqui um comentário, né, para a gente explicar bem o que, que é alopécia. Então, alopécia é a mesma coisa que calvície, tá? São palavras sinônimas, que é a perda de cabelo em parte da cabeça ou do corpo. Existe, né, a alopécia ou a calvície, muitas vezes do homem, que tem fator genético, que ela pega mais essa região. Existe uma alopécia que nós chamamos de areata, que é uma queda repentina do cabelo e começa com uma ou mais áreas calvas circulares. E essa alopécia, normalmente, algumas mulheres têm, que fica assim, bem ralinho o cabelo aqui na frente. Então, basicamente é isso. A calvície ou a alopécia, ela é a perda de cabelo, é o processo de queda de cabelo e que, como eu falei para vocês, tem diversas causas. Existe a alopécia, a queda de cabelo por questão nutricional, mas existe a queda de cabelo androgenética, né? Que, na verdade, ela está relacionada aí com fatores hormonais, de hormônios relacionados ao sexo masculino, e que algumas mulheres têm, que às vezes a família toda tem e todo mundo faz tratamento, tá? Então isso não tem relação com a cirurgia bariátrica, como eu falei para vocês.
E o tipo de queda de cabelo pela cirurgia não é uma queda pontual, né? Em alguns pontos da cabeça, é uma queda mais por inteiro e que do mesmo jeito que cai rápido, depois ele cresce muito rápido. A gente até brinca com os pacientes que fica parecendo um capacetinho depois de um monte de cabelinho novo e às vezes um cabelo mais ralinho embaixo. Então, essa é bem a característica da queda que a gente vê nos pacientes bariátricos, tá? E aí, nesse slide, a gente só quis deixar para vocês uma tabela que até tá pequenininha, enfim, mas a gente vai deixar aí para vocês terem esse material. Mas o que a gente quis trazer para vocês é que são diversos os nutrientes que participam desses processos de tanto a qualidade e a saúde do cabelo, da pele e da unha. Então, a vitamina A, os beta-carotenos que estão presentes nos alimentos alaranjados. A vitamina C, como a gente falou, a vitamina E é também, por exemplo, né, presente em cereais integrais, em castanhas, elas também participam e potencializam, por exemplo, a vitamina E, a ação da vitamina C, o magnésio, o selênio, o zinco, até os flavonoides, né, que na verdade estão presentes em vegetais, em abacaxi, morango, que tem essa ação também antioxidante, que é mais, ela ativa mais, né, esses antioxidantes. Sequestram radicais livres, como a Alessandra comentou. Então, o que a gente quis trazer para vocês é que não é um nutriente específico, né? Só a proteína ou só o colágeno. É um conjunto realmente, né? De nutrientes que favorecem essa saúde do cabelo e da unha. Então, o que a gente quis trazer para vocês é que realmente um equilíbrio da alimentação, uma alimentação, né, variada, ricas. Também nas proteínas, sem dúvida, para o paciente bariátrico, mas também nas frutas, nas verduras, nos legumes, nos cereais integrais, nas castanhas. Então, ter uma alimentação saudável, equilibrada, é o que de fato que mais vai favorecer com que a gente tenha essa saúde do cabelo e da unha. É claro que o paciente bariátrico, em algum momento, ele vai precisar sim de suplementações mais pontuais e mais específicas, mas a base é sempre a alimentação, é sempre. É uma alimentação equilibrada, tá? E um Alessandra? ponto importante, né? Como eu já falei, não adianta começar a cuidar a hora que eu envelheci, né? A gente tem que começar a cuidar desde sempre, ter um hábito mais saudável, ter um estilo de vida saudável, ingerir uma alimentação adequada a vida toda para colher o fruto disso lá na frente. Exatamente. E aí o que a gente queria deixar realmente, né, de conclusão para vocês é que um plano alimentar, como a gente estava falando, uma alimentação equilibrada, envolve vários fatores, né? Então, a necessidade nutricional de cada paciente, adequar até a forma de preparo desses alimentos. Então, nós nutricionistas conseguimos ajudar vocês a aplicar esse plano alimentar. Então, trazendo aí a necessidade de cada um, respeitando os hábitos alimentares de cada um, e sempre, claro, né, pensando no paciente bariátrico, é necessário sim a suplementação, em alguns momentos mais, outros menos, mas a suplementação é extremamente necessária, para garantir não só, como a Alessandra falou, né, uma saúde a longo prazo, e sempre a gente trabalhar com essa parte de prevenção, sem dúvida. Então, a gente sempre cuidar e lapidando essa alimentação e essa suplementação com acompanhamento, com os exames sempre em dia, porque qualquer sinal de qualquer alteração a gente já facilmente consegue entrar com suplementação e reverter qualquer deficiência. E detalhe, não existe uma suplementação única, tá? Muitas vezes nós avaliamos o perfil de consumo do paciente, quais os principais nutrientes que ele pode fazer deficiência, condição de exame, para aí sim oferecer a suplementação mais adequada. E isso é feito sempre em conjunto, né, com a equipe de nutrição, de endocrinologia, muitas vezes associado com dermato, e é esse casamento de ideias e atitudes que vão fazer com que o problema seja controlado, tá? A Patrícia fez uma pergunta aqui interessante. Aproveitando para falar de pele, notei que tenho tido mais espinhas após a cirurgia. Tem alguma relação, Natália? Agora, com a alimentação livre de açúcar e gordura, não deveria diminuir ao invés de aumentar?
Então, na verdade, essa parte, né, de acne, ela pode ter também várias causas, né? Pode ter causa hormonal, pode sim ter relação até com a parte da perda de peso. Então, quando o paciente emagrece muito rápido, pode dar alguma oscilação hormonal e mexer com essa questão da pele. Vale a pena observar teu fluxo menstrual, teu ciclo menstrual e avaliar se existe alguma relação durante esse período da menstruação. Existem alguns suplementos que às vezes podem, por exemplo, né, alguns pacientes que a gente inclui suplementação de complexo B, em alguns casos pode aparecer, aumentar, né, o risco do paciente desenvolver acne. Então, são vários fatores, Patrícia. Então, pode ter sim relação ou com a perda de peso por conta dessa parte hormonal, por conta da menstruação, ou por conta também de alguma suplementação que você esteja utilizando e que pode sim aumentar a presença de acne. Maravilha. Rosângela, gente, ninguém fica careca por causa de bariátrica. Pode operar, vão ficar magrinhas, magrinhos e felizes. Acompanhem com a equipe que tudo ficará muito bem. Tudo ficará muito bem. Obrigada, Rosângela. E a Priscila, Priscila? Natália, lê esse comentário. Minha doutora maravilhosa, imagina, Priscila, me passou uma fórmula com ex-nutriment. Minha pele está maravilhosa, minhas amigas acham que fiz botox. Podem falar um pouco mais sobre essa vitamina? Na verdade, o ex-nutriment ele é uma patente, né, de um mix, na verdade, de vitaminas. Que são realmente, né, formulados para essa saúde do cabelo, pele e unha, e é um dos componentes que a gente usa na fórmula que a gente prescreve aí de rotina para os pacientes que apresentam alguma alteração. E realmente esse é o efeito, os pacientes percebem uma melhora muito significativa de todos esses componentes e sem dúvida, né? Mas claro que a gente sempre também gosta de ressaltar, né, que a saúde vem de dentro para fora, né? Então, claro que a suplementação faz diferença, mas tem toda essa questão aí alimentar que é importante, tá com a parte psicológica em dia, tá, né, com uma saúde emocional também bacana. Então, tudo isso reflete, sem dúvida, na saúde da pele, mas com certeza esses suplementos eles ajudam muito, eles têm componentes muito bacanas para a qualidade da pele. E ressaltando, né, o ex-Nutrimen é uma patente, mas ele é uma formulação à base de silício quelato. Existem outras, né, opções no mercado, não é o único, mas de fato, se existia um processo relacionado a uma deficiência de silício, quando entra esse nutriente na formulação, o resultado ele é bem satisfatório, tá? Então depende muito da necessidade do paciente. Muitas vezes, biotina, ex-nutrimen, cobre, ferro são nutrientes que estão presentes nessas fórmulas que a gente usa ou que dermato usa, porque são nutrientes que as pessoas respondem muito bem à suplementação deles. A Aí, Rosângela, essa Elaine. fórmula de biotina com ex-nutrimen é top mega blaster. E a Elaine também comentou que tenho 9 meses de cirurgia bariátrica, faço acompanhamento com minha super nutri, doutora Alessandra, e meus cabelos estão crescendo após a queda. Façam a cirurgia, vale a pena, não tenham medo. Legal, aliás, eu vejo a Elaine amanhã. Amanhã a gente se fala, Elaine. Obrigada pela participação. Tem mais um vídeo da Juliana, que ela falou um pouquinho sobre um tema que nós vamos discutir mais especificamente na live da semana que vem. Pode rodar, João, o vídeo. Falando a respeito do pós-operatório de cirurgia bariátrica em relação à perda de massa muscular, esse é um tópico que é mais discutido, né, hoje em dia nos congressos, a literatura científica toda tem colaborado para aquilo que a gente tem falado e feito já há muitos anos. É fundamental o emagrecimento pautado na perda de gordura, não na perda de massa muscular. Porque quando perde-se muita massa muscular, acontece fraqueza, flacidez,
alteração postural, dor, o indivíduo fica com aquela cara meia cadavérica, muito feia, e são as pessoas que têm mais chance de voltar a engordar depois de um tempo de cirurgia. Por quê? Porque a unidade, né, consumidora de caloria no corpo da gente é a massa muscular. Quanto mais massa muscular eu tenho, maior é minha taxa metabólica basal. A taxa metabólica basal, ela é a quantidade, né, grosseiramente falando, de calorias que a gente precisa para sobreviver em repouso. Quanto mais músculo, maior essa taxa. Quanto mais alta essa taxa, mais garantia que você vai ter no seu pós-operatório uma efetividade de manutenção do peso. Agora, se você emagrece às custas de perder músculo, você vai ficar magrinho, fica magrinha, diminui o número do vestuário, fica tudo legal, mas quando vai fazer a bioimpedância, vê que tem uma quantidade enorme de gordura em relação à quantidade de massa muscular, mesmo estando magro, a quantidade de massa gorda ela ainda é superior à quantidade de massa muscular. Isso determina uma taxa metabólica basal baixa. Então, o indivíduo às vezes vai comer ali aquilo que foi proposto do ponto de vista nutricional, só que a taxa metabólica dele é tão baixa porque ele perdeu tanta massa muscular que às vezes ele acaba empatando o que ele come com o que ele precisa consumir ou comendo mais do que o que ele consome. E aí, essa é uma das vias do reganho ou da recidiva do peso. Então, quer ter um pós-operatório muito bem sucedido? Faça atividade física adequada, assistida direitinho por um educador físico, para evitar perder massa muscular e ter assim um emagrecimento com uma boa composição corporal. Aí você pode me dizer, como muitos pacientes dizem, mas eu não posso fazer nenhum tipo de atividade física porque eu tenho muitas lesões ortopédicas, eu tive muitas lesões enquanto eu estava obeso, então nesse processo eu não posso me exercitar, o meu ortopedista só liberou isso ou aquilo. Então faça o seguinte: faz a cirurgia no finalzinho do primeiro mês, com 25, 30 dias, volta lá no seu fisioterapeuta. A gente vai te indicar direitinho que tipo de atividade física você vai começar a fazer. Muitas vezes a gente faz um trabalho em conjunto, te encaminha para uma atividade física adequada, segura, junto a um educador físico e ao mesmo tempo te encaminha para um profissional, um fisioterapeuta especialista no cuidado osteoarticular, osteomuscular, que seria o profissional, o fisioterapeuta especialista em Pilates. Então, existe essas possibilidades, né? Às vezes a pessoa fala, não vou fazer nada porque eu não posso. Hoje em dia, essa não é mais uma verdade. Né? A maioria dos tratamentos ortopédicos, tratamentos reumatológicos, são pautados no fortalecimento muscular, que está totalmente correlacionado então com o músculo, que está totalmente correlacionado com a preservação da massa muscular. E não é só para ficar com o corpo bonito. Massa muscular, hoje em dia, na literatura científica, e no meio dos médicos, no meio dos especialistas, já é considerado qualidade de vida. Ter músculo é ter qualidade de vida, é ter longevidade. Isso é bem interessante, né? O que a Juliana trouxe. Nós vamos falar mais da questão de perda de massa magra na próxima live, justamente por aquilo que eu falei para vocês no início, né? É um tema muito extenso, é muita informação para a gente abordar com vocês, mas é todo o trabalho que se faz durante todo o processo do emagrecimento, é com o objetivo de perder o tecido gorduroso, mas manter o tecido bom, que é o tecido muscular. E quanto melhor essa manutenção, isso também tem relação com a faixa etária, com o sexo, idade do paciente, qual é o limite que ele consegue atingir dentro do que é real e saudável, né? A ideia não é forçar uma situação e expor o paciente a riscos, né? Então eu agradeço a Juliana, que ela mandou esse vídeo. E ela já fez uma introdução num tema que nós vamos discutir com mais detalhes na próxima live, né? Na live da semana que vem. E Natália, quer seguir? Podemos. Então a gente sempre gosta de relembrar, né, que a cirurgia bariátrica ela está acontecendo durante esse período de pandemia. Então a gente sempre recebe essas dúvidas.
Então, o Conselho Federal de Medicina, ele recomenda que as cirurgias bariátricas e metabólicas, elas sejam realizadas durante o período da pandemia. Todos os hospitais, eles estão com todos os protocolos e normas sanitárias prescritas aí pelo Ministério da Saúde. Então, não existe fluxos, né? Os fluxos, na verdade, dentro do hospital são bem separados. Então, não existe contato dos pacientes, com casos de COVID. Toda a equipe, todos os pacientes, eles são testados também para COVID antes da cirurgia. Então, todos os protocolos aí de cuidados, eles estão sendo realizados para que o paciente, ele tenha uma cirurgia segura. Então, não deixem de vir, fazer sua cirurgia, de se cuidar, durante esse período da pandemia, tá? A gente queria lembrar realmente que a opinião de vocês é sempre super importante. A gente adora quando vocês mandam para vocês, né, para a gente aqui, as perguntas, vocês interagem com a gente, isso para a gente é super bacana. Então mandem as dúvidas do que vocês tiverem do que a gente conversou hoje, e a gente vai continuar essa conversa na próxima semana. Então, já queria deixar para vocês o convite para vocês participarem na próxima semana, quarta-feira, às 20 horas, dia 11. Que a gente vai falar então a parte 2 dessa live, onde a gente vai focar principalmente na composição corporal, então nisso tudo que a doutora Juliana comentou, e também se a gente receber dúvidas de vocês com alguma coisa mais específica relacionada com a queda de cabelo e unha, pode ter certeza que a gente vai aí trazer mais informações para vocês. E gostaria de deixar aí todos os nossos contatos da clínica. A clínica está aberta para atendimentos presenciais, atendimentos online. Então, o que vocês precisarem, a gente está aqui à disposição. Muito obrigada pela presença de todos vocês aqui com a gente mais uma vez. Obrigada, João. Obrigada, Alessandra. Desculpa ter entrado no meio da conversa, mas semana que vem eu estou aqui junto com vocês. Obrigada, pessoal. Boa noite e até a próxima semana. Obrigada, Juliana, Tchau, tchau. pelos vídeos, foram ótimos. Tchau, tchau, pessoal. Valeu.